Viverola, oi. Filma do chão aí também, Bica, eu quero ver depois essa égua como é que ela tá. Faz dia que eu não dou um pega nela. Pode ser, pode ser. Denilson, você solta um bug pra nós? Esqueci de ligar o automático, hein? O esporte fica mais difícil nessa potra aí de cabeça, né? A parte thank you.
Dá pra ir nesse aí, não? Agora esse aí não vamos entrar, né? Pra frente. Comecei aí que sai meio perto dele. Thank you.